notícias, a gente na madrugada deste sábado, direto do CTG Coração do Paraná, o Centro de Tradições Gaúchas, acompanhando a segunda Cervejada Fest. Pessoal chegando e já indo para a pista de dança, aproveitar aí a apresentação do grupo Rodeio, que se apresenta nesta noite de sexta-feira e na madrugada deste sábado, aqui com diversas pessoas presentes, aproveitando aí mais um grande evento do Badu Eventos, aqui em Manuel Ribas, que o NH traz mais detalhes e um pouco mais dessa apresentação, para vocês aqui no NH Notícias, onde o nosso compromisso é a informação. Tradições Gaúchas, o CTG Coração do Paraná de Manuel Ribas e também uma produção aí do Badu Eventos. Aqui o jornalista Lucas Verde, e você conferiu um pouco aí da segunda cervejada aí de Manuel Ribas aqui no CTG. Aqui o jornalista Lucas Verde pro NH Notícias, onde o nosso compromisso é a informação. Thank you.